para mostrar. E minha preocupação com quem está sentindo isso é exatamente esse ponto. Esse tempo que é necessário para você assimilar, é nesse tempo que as pessoas acabam se perdendo, né, de diversas formas. E é aí nesse espaço que eu queria contribuir. É sempre importante, né? Porque quando a gente trouxe o caso, e desde o ano passado houve uma mobilização grande, também inclusive vivi no Coldplay, né? Teve uma hashtag, teve uma grande repercussão, né? Desde o ano passado, para quem ainda não conseguiu ligar a história, a gente vai pedir pro Davi, inclusive, né? Contar um pouco como é que foi esse momento, porque me parece, né, Davi, porque até cair a ficha e acreditar realmente naquilo que aconteceu é muito difícil também, né, no primeiro momento. Quando houve, né, essa situação, esse caso que foi registrado aqui em Botucatu, nós trouxemos, e isso acaba mexendo até com pessoas que não conhecem mesmo, mas passa na cabeça e fala, eu imagino o sofrimento de toda essa família, você perder alguém muito próximo, né, um ente querido. E o Davi viveu isso na pele ao lado de toda a sua família. Perdeu a irmã. O ano passado, junho de 2022, estamos completando aí um ano e quatro meses dessa tragédia aqui em Botucatu. Como é que foi na hora, Davi? Para passar esse momento realmente, para assimilar essa questão da dor e tentar superar tudo isso, ao lado das pessoas que estavam próximas de você, e esse relato é impressionante, né? Que você vai contando um pouco dessa história e falava da sua proximidade com a irmã, para tentar essa mudança, essa virada de chavinha, né? Sim, é aquela questão, né? Só o fato de ser irmã já é algo complexo. Só que muito além de irmã, a gente sempre foi melhores amigos mesmo, assim, de fato. Qual que é a diferença da idade de vocês, Davi? 19 anos, 18 para 19, quase 20. Então, tinha também muita questão de um tratamento de pai para filha, de filha para pai, ela também me tratava bastante assim, mas também de amigo, era uma mistura, sabe? Uhum. Acho que se for ver bem, irmão mesmo era o que menos importava. Se a gente não tivesse nenhum tipo de relação familiar assim, seria uma amizade incrível. Então, a parte mais complexa para mim é essa. Né? Não é o fato muito até de ser irmã. E quando acontece isso, primeiro que o choque faz, pelo menos do meu lado, faz você tentar tomar as atitudes que precisa para resolver no momento. Aí você fica alguns dias assim, né? Sempre de olho na família, ver o que está acontecendo, de olho em todo mundo, e eles comigo também. Então todo mundo ali fica menos preocupado com ela mesmo e mais com o outro. Então isso meio que vai mascarando, sabe? Você meio que nem pensa tanto no que aconteceu, só preocupado com quem tá aqui. Aí conforme vai passando o tempo, vai amadurecendo, aí começa a cair a ficha e cada um tem seu tempo, né? Eu passei muito tempo sem deixar essa ficha cair, pra manter firme, pra segurar a ponta do que precisa. E sempre vai ter... O que eu quero deixar claro o documentário, ele passa... Uma situação de... Olha, tá tudo bem, dá certo. Que realmente dá. Dá pra seguir. É uma coisa que realmente é possível e eu quero provar isso. Só que os momentos... são inevitáveis os momentos de desespero. E são esses momentos que você tem que ir diminuindo aos poucos. Mas eles existem. Então, essa é uma questão. Agora, do Coldplay, quando a gente... Eu comprei pra gente, né? Tive algumas tentativas, não deu certo. Eles lançaram o último show, que era o sexto, deu certo. Ela tava dormindo em casa, né? Até tem esse vídeo que eu resolvi postar na época. Eu acordando ela com o show, que era o sonho dela, e eu também sempre gostei muito, mas ela acho que até mais. E aí, tudo bem, vambora, deu certo. E duas semanas depois acontece aquilo. Então, bom, que me resta? Ficar aqui deitado, depressivo, até acabar tudo todo o meu ânimo de vida, ou seguir em frente. Agora, seguir em frente como? Por onde? O que eu tinha em mãos ali naquele momento era o show que estava chegando, que eu ia com ela. Então, o que eu faço com isso? Enquanto o show está rolando, eu vou ficar em casa me sentindo como? Então vamos.
foi meu irmão, foi minha mãe. É, e a gente. E na verdade eu fiz essa campanha, né? Além de motivo de eu me esforçar para estar no show, mesmo naquela situação, ainda tem a questão de, meu, quem sabe eu consigo dar uma expressão nesse show um pouco maior, sabe? Uhum. Uma coisa, né, tentar chegar até eles a informação, né? E foi isso que eu movimentei. E de certa forma chegou bem perto, chegou até o palco, né? E tudo bem, foi o que eu consegui fazer no momento. É o que eu falo, você tem que dar o seu tempo. Não adianta pegar, eu não quero mostrar como que é. Ó, é assim que faz, isso não existe. Uhum. Eu quero mostrar como eu fiz.